Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Ronaldo e estamos iniciando mais um vídeo aqui do nosso canal, trazendo pra vocês odzão braba, hein, manos? Volvo F10, F11, antigão, não é esse, esse aqui eu já trouxe pra vocês, tá? Tá no canal aí, beleza? Caso você queira fazer o download, é só ir lá na playlist aqui do canal de mods de Euro Truck Simulator 2 que você vai achar esse Volvão aqui, beleza? Olha só, trazendo aqui pra vocês um Volvo F10, F12, antigão, pra você que gosta. Vou deixar também uma granelzinha aí pra você fazer o download, é um pack de rebox, tá galera? Da Steam, pra você usar aí com vários caminhões e também vários mapas, beleza? Olha só, vou pedir pra você deixar o like, se inscrever caso não for inscrito. Pra você que já é inscrito, forte abraço. E quer ajudar o Ronaldão, mano, no crescimento aqui do canal, tem o botão Seja Membro logo aqui abaixo. Você clica, você vai poder ajudar aí também o canal, tá ok? Eu tô com o canal secundário, caso você queira ver outros tipos de gameplays de jogos diferenciados, o link tá aqui na descrição desse vídeo. É o primeiro link aí, você pode clicar e ir lá também se inscrever e acompanhar o Ronaldão lá no segundo canal, beleza? Bora vir aqui, ó, concessionária. Nós vamos pegar aqui na concessionária mods, ó, aqui na parte do Volvo. Logicamente tá aparecendo os dois porque eu tô com o outro Volvo aqui, né, galera? Vamos configurar aqui o nosso Volvo F10, mano. Personalizar ele, ó. Pra quem curte aí os Volvão antigos, eu já trouxe esse caminhão na versão 1.43, tá? Depois na 44 ele não atualizou e voltou agora na 45. E eu curto bastante esses caminhões antigos. Aqui na parte de cabine nós temos, ó, a cabine menor, a cabine maior. Olha aí, Globetrotter top de linha. Aqui nós temos a parte de chassi, onde você tem um 6x2, 6x6, 6x2 longo, 6x2 longo side. E aqui nós temos um 8x4 e tem um 6x4, ó. Tá vendo? Caso apareça esse diabo desse acessório aqui, galera, é só você tirar depois, tá? Aqui na parte de acessório, mano, você arranca fora aqui, ó. Certo? E pronto. E deixa só aqui essa parte. Caso você não queira usar, mano, você volta aqui, você entra aqui de novo, ó, personalizar. E você coloca ali o chassizão 4x2 longo, ó. Beleza? Mas é isso, ó. Top de linha, beleza? Aqui na parte de motores você tem aqui, ó, motores menores, né, mano? Motores mais fracos pra você simular mais ainda. Caso você queira um motorzão brabo, deixar o bruto, aí você coloca um quinhentão. Eu vou deixar 340 pra ficar legal, tá? Pra ficar top. Caixa de câmbio eu vou deixar com 12. Interior é só esse, por sinal, olha aí. Interiorzão lindo, hein? Volantão muito top, show de bola. Aqui nós temos, ó, parte da pintura. Você tem algumas skins, galera. Essas skins, ó, são skins de fora do Brasil, né? Não é skin brasileira. Mas se você quiser usar, meu queridão, fica a seu critério. Hoje eu vou deixar ele numa cor padronizada aqui. Vamos colocar aqui, quer ver? Um amarelão, será que vai ficar legal? Vou colocar um amarelo aqui nesse Volvo, mano. Ó, um amarelo, hein? Cê é louco. Aí, o amarelo não vai combinar porque o farol ali embaixo tá amarelo. Vamos pôr um vermelho, ó. Esse vermelho ficou bom, hein? Só escurecer ele um pouquinho. Sensacional. Quiser colocar aí algumas skins aqui que já vem, pode colocar também, tá? Aqui nós temos acessórios, ó. Buzina da esquerda, buzina da direita. Você tem aqui em cima, ó, um spoiler aí pra ficar mais clássico ainda. Você tem aqui, ó, luz rotativa. Você tem aqui barra de luzes. Aqui em cima você tem, ó, o adesivo, o decalque, né? Você pode criar o seu, ó, ou você pode usar aí, né, qualquer um desses aqui. Você tem aqui a lâmpada, olha aí. Você pode colocar dois acessórios aqui, galera, ó, pra ficar bacana aqui seu caminhão, mano, ó. Aqui do lado nós temos retrovisor frontal, caso você queira usar. Você tem aqui, ó, essa cortininha. Você tem aqui do lado dela, ó, deixa eu arrumar aqui, Ronaldão, as bandeirinha você coloca lá dentro. Aqui do lado nós temos a cortina, olha aí. Vários acessórios, mano, que deixa o caminhão top, né? Ó, tem um óculos aqui em cima. Aqui você tem, ó, o mapa. Tá vendo? Isso aqui é tudo acessório que tá lá dentro da cabine, ó. GPS, tá vendo, ó? Você tem aqui outro GPS, tá? Computador de bordo. Aqui nós temos a parte da frente, não vamos usar. Nós temos aqui, ó, pintável, prata, cinza, cromado, né? Vamos deixar esse aqui cromado, mano. Fica top, ó. Você tá doido, hein? Nós temos aqui, ó, protetor da grade baixa. Você pode colocar aqui caso você quiser. Você tem aqui também os lameiros da Volvo. Olha aí, galera, caminhão antigo é top, hein, mano? Cê é louco. Vamos colocar cromado aqui, ó, a maçaneta. Você tem aqui, ó, retrovisor pintável, cromado. Olha aí,
Ó. Top demais. Vou colocar cromada aí, mano. Vai ficar mais show ainda, ó. Escapamento. Nós temos aqui escapamento atrás aqui pra cima, ó. Um. Ó. Você tem ele ali na lateral ou tem ele aqui, né? Aqui você tem os cabos. Caso você queira usar, ó. Você pode usar aquele ali. Ou esse. Vou usar esse. Beleza? Aqui nós não vamos mexer. E aqui nós temos o tanque, ó. Temos esse redondão. Temos ele quadrado. Temos ele redondão aqui. Polido, hein? Tá polido, hein? Você é louco, hein, mano? Dá pra pentear o cabelo, hein? Top demais, ó. Nós temos aqui do lado, ó, o step, olha aí, certo? E aqui nós temos o tanque. Aqui de fora é só isso, tá, galera? Tem mais o que mexer, ó. Nós temos aqui bandeirinha, temos aqui retrovisor, ó, certo? Volantão, dois volantes, ó, beleza? Vamos deixar aqui, mano, o mapa, vamos comprar ele, ó, tem uma garrafinha aqui de refrigerante, olha a cama, hein? Bagunçada que eu acordei agora, vamos comprar ele? Colocar naquela granel, hein? Aquela granelzinha braba. Lembrando que eu tô no mapa original, mas você pode usar esse caminhão, galera, em qualquer mapa aí que vai funcionar perfeito, beleza? Bora dirigir o nosso Volvo F10, F11, eu sei que vocês gostam aí desses caminhões antigos. Vou pegar aqui o Volvo F10, vamos dirigir. E eu vou pegar a minha granel, né, mano? Uma granelzinha, três eixos, colocar nele, que esse chassizão 6x4 vai ficar maravilhoso. Ó, antes de fazer o bichão funcionar, vamos pegar a nossa granel guerra. Vou deixar esse pack de reboques pra vocês também na descrição, tá? Pra você tá utilizando. Bora chegar aqui pra trás, mano. Você tá doido, ó. Baixar aqui um pouquinho, dar mais um espaço aqui, puxar um pouquinho pra cá e pronto. Bora ligar o bruto? Ó. Puxar o manequim, senão o bichão anda pra frente. Tão forte que o motor é, ó. Vidrão funcionando aqui, ó. Show de bola. Vidrão da direita funcional. Olha aí. Vamos ligar a elétrica aqui, galera, ó. Vou ligar. Ó, ligamos aqui a elétrica. Farolzinho embaixo. Para o alto. Ó. Buzina. Será que tá funcionando? Vocês viram lá, galera? Lá dentro, ó. Você tem esse GPS aqui no celular. Ou você pode colocar aqui o GPS aqui. Eu coloquei por aqui para ficar mais diferenciado, tá? Você pode mudar. Olha que interior lindo, hein? Olha essa cama. Eita, mano. Olha aqui, rapaz, ó. Ixi Maria! É só a galera aí vendo a foto aqui atrás. É, top. Ó o ronco, ó o ronco, ó o ronco. Será que tá bonito? Vamos dar uma olhada na externa. Olha aí, cara. Que conjunto, hein? Que conjunto top, ó. Buzinona braba. Dá uma volta. Tirar aqui, né, mano? O manequim. Top demais, hein, galera? Sensacional, mano. Ó. Se tivesse uma fumacinha no escape, cara, ia ficar top de linha. Talvez a SCS traz pra gente aí, né? Ó o ronco. Top demais, galera. Esse caminhão aqui tá sensacional pra você que gosta aí dos mais antigos. Ó. E o Volvão brabo, hein? Pode pegar a carguita ali, né, meu queridão? Colocar aquela carguinha braba. Acelerar ele. Vamos ver como é que tá dentro da interna. Tudo ronco. Top demais, você é louco. Ó. Tem força, hein? E caminhão maravilhoso. Que mod sensacional. Mais um mod top aí que o Ronaldão trouxe aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, meu querido. Se você gostou, deixa o like, se inscreve. Um forte abraço e um...